galera, sejam bem-vindos aqui no meu canal, mano. Pra quem não me conhece, eu sou Leonardo, tenho 20 anos, atualmente moro no Japão, mano, e pra ser mais específico, em Yamanashi. Então bora pra mais um vídeo aqui, mano, lembrando que se você não é inscrito, mano, desce aí, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, mano, deixa o seu like pra tá apoiando. E o vídeo passado foi muito bom, mano, teve um feedback muito da hora. Se você não viu, mano, vai tá aqui no iCard aqui. Eu vou chutar aqui o iCard, vai tá aqui no iCard, mano, então vai lá, dá aquela conferida, tá ligado? Porque tá massa o vídeo, mano, comenta alguma coisa lá e comenta alguma coisa aqui, mano. Como vocês podem ver, tá chovendo, tá ligado? Não tem muito o que eu fazer no vídeo de hoje, mas eu vou trazer um vídeo pra vocês. A meta é trazer um vídeo um dia sim, dia não. Então eu vou tá trazendo um vídeo pra vocês. Hoje eu tô fazendo algumas fitas aí, eu tenho que ir aqui no banco pra minha mãe, tenho que ir ali no mercado pra minha mãe daqui a pouco. Eu tenho que comprar bateria pro microfone da câmera, que acabou, eu deixei ligado ontem sem gravar, acabou. Tá só um tiquinho, nem sei se tá gravando com o áudio certo, se tiver com o áudio errado, zoado, me desculpem. Como vocês podem ver, tá chovendo. E ali é o banco. Eu já vim aqui no banco já que é pra facilitar o esquema, tá ligado? Eu acabei de acordar, só tomei um banho, escovei o dente e saí de casa. Agora são 11h34, como vocês podem ver, tá ligado? Lembrando, se você não me segue no Instagram, tá passando aí, meu chapa. Tá passando aqui, ó. Passando bem aqui, ó, meu Instagram, velho. Arroba Leo Oficial com 2Z, 2O, underline no final, como vocês sabem aí. Stories, vários bagulho, mano. Sempre posto stories lá, todo dia, basicamente, tem stories lá, mano. Então é nóis, pra nós ter um contato mais direto, pra nós ter um contato mais próximo. E é nóis, velho. Chapuleta no like aí. É nóis que voa, compartilha pra algum amiguinho. E bora lá. Rapaziada, acabei de sair do banco aqui, mano, e fiz o que eu tinha que fazer lá, depositei o dinheiro que eu tinha que depositar lá. E da hora, mano, a atendente lá me apresentou, velho, essa fita aqui, ó. No Brasil é comum, tá ligado? Mas aqui no Japão não, então eu achei muito legal, vou mostrar pra vocês. Esse aqui é o My Debit Card, que é o cartão de débito do Japão, que no Japão não tem cartão de débito, tá ligado? Não tem como você ir na loja e falar, quero passar o cartão de débito. Agora tem. Que da hora, parece um cartão de crédito, só que é de débito. Tem até o símbolo da... a bandeirinha da Visa aqui, ó. Tem um chipzinho. Achei muito massa, tá ligado? Porque o cartão do banco mesmo não tem como você passar nas lojas. E esse aqui tem, tá ligado? Achei muito da hora. Vou estar fazendo depois com mais calma. Tem como fazer pela internet. E tem como fazer também pelo banco eletrônico. E também tem como fazer lá dentro. Eu acho que eu vou fazer lá dentro depois ou na internet. Achei muito da hora. Tem como acessar aqui o QR Code aqui também. Achei massa. Vou mostrar pra vocês aí. Não sabia dizer que não. Gostei. Comenta aí, você já sabia disso? Achei muito massa. Agora eu vou ter que ir ali no mercado, que eu tenho que comprar bateria pro microfone. Comprar pão pra mim tomar meu café da manhã e meu almoço também. Também tem que abastecer o carro também. E nós temos umas tarefas pra fazer hoje. O banco já... o checklist já foi já o banco já tá ok. Agora vamos lá, que o mercado aqui do lado, vamos dar um pulo lá, eu gravo um pouquinho pra vocês lá como que é a fita. Mostra a padaria do mercado pra vocês, como que é a padaria do mercado aqui é boa, esse mercado aqui é bom, hein. Não é todos os mercados tem não, mas essa padaria aqui é boa, velho, tem muita gordice, velho. Então vamos lá. De lei, tá ligando o nosso carro aqui, né, mano, nossa, eu gosto demais, velho. Loja de Hakuen, que é meio que a loja de um real, mano. Tem várias coisas aqui, mano, pra carro, pra colocar celular, se liga. Aí o apoio de celular, tem um monte de coisa aqui, mano. Bom, o que eu quero não tá aqui. Plaquinha de novato, ó. Um monte de coisa. O que eu quero tá ali na frente. Então vamos comprar aqui a bateria pro microfone na câmera. Aqui a bateria. Levar, é mais que voa. Partiu. Vou padaria aqui. Eu não vou conseguir ficar gravando muito, porque as moças estão embaixo. Mas tem um monte de coisa aqui que vocês podem ver. Um monte de pão, velho. Gostoso. E é tudo baratinho, tá ligado? Tem pão doce. Um monte de pão. Vamos pegar uns pão aqui. Vamos vazar. Mas aqui, mano, ó. E parece filãozinho no Brasil. Vou levar dois. Comprei aí. Tá na mão, tá ligado?
chupão e a bateria. Então vamos que vamos. Esse filhote aqui. Ei, troquei, mano, fiz o que tinha que fazer. Já comprei os pãozinhos, como vocês viram aqui. Já comprei a bateria, já troquei. Agora eu vou fazer o seguinte, mano. Agora eu vou pra casa, vou tomar meu café da manhã, o meu barra almoço, tá ligado? E depois eu vou abastecer esse pá também. Aí vocês vêm comigo, porque hoje vai ser um daily vlog. Como não tem como fazer um algo específico por causa da chuva, que não tem como fazer nada lá fora. Hoje, basicamente, o vlog foi dentro do carro, mano. Se você gostou, mano, desse tipo de vídeo, eu posso estar trazendo mais, tá ligado? Então comenta aí, deixa seu like, porque esse tipo de vídeo dá pra mim fazer todo dia esse pá. Não todo dia, mas tipo assim, um dia que não dá pra me fazer vídeo fora, dá pra me fazer dentro. E aí vocês não ficam sem vídeo, eu não fico sem postar vídeo. Então se você gosta de vídeo assim, mano, se você apoia essa ideia de vídeo, deixa seu like, comenta aí, mano. É nóis que voa, muito obrigado. É nóis, até logo. Até mais, até já já, né. Já já eu volto com vocês aí, vai ser pra vocês assim, rapidão. Pra mim vai demorar um pouquinho, mas pra vocês vai ser assim, ó. Tá preula, voltei. É, rapaziada, voltei. Então bora que bora, já comi, já tô cheio, mano. Agora são exatamente... 1h49, como vocês estão vendo aí. Tá, falou, que cara bonito, se liga. Eita, mano, se você não viu essa foto aqui ainda, mano, vai lá no Instagram, vai ver aí. Nós que voa. Então, eu voltei aqui, rapaziada, como falei que pra vocês que ia ser rapidão e foi rapidão mesmo. Eu já comi, já tomei meu café da manhã, já almocei, fiz o que eu tinha que fazer lá em casa. Agora eu vou buscar a Georgia, que a gente vai lá nos Usados, que tem... aqui perto de casa, mas eu tenho que buscar a Gigi lá em Miami Alpes. Ontem eu fui nesse usado, mas tava fechado, eu ia gravar pra vocês. E eu vou gravar hoje, mas eu vou gravar só um pouco, eu acho, não sei se eu vou conseguir gravar tudo. Porque lá não tem muita coisa interessante, eu achei que era outro usado. Mas lá tem um negócio interessante que é tipo, usados mais de coisa industrial, saca? Lá vende coisas usadas de tipo, forno industrial. Tem, ela disse que tem pacote fechado assim de garfo e faca, tá ligado? Essas fitas aí. Então nós vai lá, espero que vocês estejam gostando do vídeo. Então bora lá, segura os takezinhos de carro aí, mano. E vai começar o nosso takezinho, velho, a nossa time-lapse. Em 3, 2, 1... Hoje vai! Bora! Partiu? Cruzado! Ó, oh, tem motor, né? Acho que não pode não, se pá, mas eu vou filmar. Rapaziada, chegamos aqui no usado, mano. Esse bagulho roxo aqui. Se liga, tem umas paradas aqui, mano. Tipo de restaurante, mano. Mó top. Vamos ver como que é entra e entra. Eita, prelo! Essa batedeira, mano. O tamanho dela. Tá pego. Vai bater o quê? Eita, olha que da hora. Tem um monte de coisa, mano. Que massa. Olha o tamanho das faixas. Não é esse aí, não, né? É esse daqui, só que não tem lâmpada, viu? É esse aqui mesmo? Tá sem lâmpada, tá sem a luz. Legal, sim. Rapaziada, essa parte aqui é só de iluminação, velho. Só de luz. Só de luz, mano. Esse aqui quer abrir restaurante, mano. Cola aí, ó. Tem umas pias. Uns armários. Prato, mano, que chave. O outro lado lá também tem umas fitas. Também tem mais coisa do outro lado, mas eu não vou lá não, se pá. E tipo, o pratinho desse aqui é 80 ienes. 80 ienes um pratinho desse, mano. 50. 30.
É baratinho demais. Se liga. Esse copão. Esse copão de marca, tipo de restaurante spam. Os canecão de chopp. Chave, mas... Olha, aquela cinza de coca-notinha. Vamos abrir um restaurante. De tudo, vamos abrir um restaurante aqui. Nossa. Nossa, da hora demais. Rapaziada, se liga, eu colhei aqui do outro lado do outro copão. Queima mesa, cadeira. Não tem pneu de carro aqui, mano. Bom, aqui tem de tudo, mano. Tem sofá. Oh, tem coisa lá em cima. Tem cadeira. Tem um monte de coisa. Até paleta que eu fazia lá na paleta. Aqui. Fazia. Olha os kizu. Sofazinho. Uns quadros aí. E tá preso de novo. Subi lá em cima. Vamos ver o que tem aqui. Ah, pode crer. Pô, se eu soubesse, velho. É que eu não conhecia aqui não, mas. Chave. Da hora, da hora, gostei. Isso aí. Luz não vai ter? Então, tem essas duas, né? Mas é igualzinho? É aquelas lá da igreja? Não é igual não, né? Não, acho que é diferente. Mas o Lu vai querer? Então, acho que vai. Será que ele responde agora? É, eu mandei agora mensagem pra ele. Não é igual não, mas será que é forte? Deve ser forte, né? Olha, tá barato. É. Ou você pagou mais barato a outra? A gente pagou R$2.500. E foi mais barato. Não, então, mas aí a gente pergunta se levar os dois ele faz mais barato. Ah, pode crer. Se ele fizer 3 mil os dois aí... Não, aí estourou no norte, né? Tá preu. Dá. Rapaziada, vai pedir pra ela testar isso aqui, tá boa. Que é boa. Mas aquela lá não é boa não. Aquela lá morreu. Aquela lá deu ruim. Então, então, rapaziada, acabei de deixar a GG lá na escola. E agora vim trazer a lâmpada na luz aqui na igreja. Eu gravei um pouquinho lá dos usados pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Achei bem interessante lá. Achei bem da hora. Hein? Tem vários negócios lá, como vocês viram. E eu vou deixar a luz aqui na igreja. Eu vou correndo lá no posto abastecer. Então, cola comigo, mano. Eu vou deixar aqui rapidão. E... eu já volto com vocês. Se liga, rapaziada, essa aqui é a lâmpada. A luz, no caso, nem lâmpada, você pensa que é um bagulho pequeno. Essa aqui é a luz. É grande, porém não tão pesada assim. Essa aqui. É boa, baratinho. O cara fez por 2.000. Tava por 3, o cara fez por 2.000 ienes. Pra vocês que estão no Brasil, faz a conta aí, mais ou menos 20 dólares. Vamos correr aqui, mano. Porque a gasolina tá bem baixo, mano. Como eu tava falando pra vocês, eu já vai acender o ponteiro de reserva aqui, a luz de reserva. Aí vai complicar. Tô cruzando meus dedos aqui, velho, torcendo pra que dê pra chegar lá no posto, né? Acho que dá sim. Bora lá. Eu venho aqui, rapaziada. Coenho skate aqui, ó. Tomando tanto. Ok.
Rapaziada, acabou que eu nem precisei chegar lá perto de casa. Achei um posto no meio do caminho. Que é, passa esse Energeto, passa o Speedo Pass, que é tipo um... Eu mostrei pra vocês o chaveirinho. Não deu pra mostrar com calma. Esse chaveirinho aqui, ó, ele já é meio que cartão de crédito embutido. Se você encosta lá, mano, ele já lê. Você já pode abastecer, tem um monte de desconto, tá ligado? Eu abasteci um tanque cheio. Coloquei 36 litros, basicamente 35,5. Deu 4.800. Então é isso aí, abasteceu. Bora ver o que não vai fazer. Se eu vou fazer alguma coisa, se eu não vou. Eu não sei se eu vou fazer mais alguma coisa. Quer dizer, eu vou fazer mais alguma coisa, mas eu não sei se eu vou mostrar pra vocês. Então, fica aguardando aí. Não sei se vai ser a finalização do vídeo, se vai ser outra coisa. Então é nóis, velho. Só cola com nós. Então, rapaziada, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, mano. Eu fiz tudo que eu tinha que fazer. Hoje, fiz umas coisinhas pra fazer, mas isso... Eu acho que não vai ser interessante gravar, não vai ser legal gravar. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Consegui abastecer o carro lá, mano. Eu achei que não ia dar tempo, mas eu achei um posto a tempo. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado, mano. Se você viu o vídeo até aqui, velho, corre lá no meu Instagram e comenta no stories que eu acabei de postar lá agora, mano. Comenta lá, vim pelo YouTube. Ou comenta qualquer coisa que você quiser baboseira lá. É nóis que vou. Não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações pra estar me ajudando, mano. Comenta aí alguma ideia de vídeo, algo que você gostou, algo sobre o vídeo, alguma crítica, alguma ideia, alguma dica, qualquer coisa, mano. É isso, não esquece, mano, corre lá no Instagram, mano, e divulga esse vídeo aqui pra algum amigo seu se você gostou. É nóis, comenta alguma coisa aí, valeu, deixa o like, é nóis, valeu! Relembrando que meu nome é Leonardo, eu tenho 20 anos e moro no Japão, mano. Se você gostou, deixa seu like e até o próximo vídeo. Falou, fui!